Oi, gente! Hoje estamos aqui mais uma vez aqui no canal Gamer, né? Mas deixa seu like, inscreve no canal, ativa o sininho, comenta e compartilha para os seus amigos, é para eles verem o vídeo. Então, gente, eu gravarei aqui um vídeo aqui, agradecendo aqui sobre os 800 inscritos, né? Eu agradeço aí pelos, né? Demorou pouco aí pra chegar nesses 800 inscritos. E, gente, eu vou falar aqui os jogos que eu mais gosto de jogar aí no canal. Eu gosto de jogar Sonic CD, Roblox e também Sonic do Roblox, né, que a gente terminar aquela minissérie lá. E também Pokémon Unite, gente. Vou voltar aí pra jogar Pokémon Unite, né? Então, espero que tenham gostado desse vídeo, né? Então, se inscreve aí no canal pra fortalecer mais. Deixa aí o like pra ter mais curtidas. Também comenta aí, né, se gostou desse vídeo. E também compartilha aí com seus amigos aí. Eles, né? Então, tchau, tchau! Rumo aos 900 inscritos!